Boa noite, muito boa noite para você ligado aqui na TV Onda Azul. Esse é o seu Onda Esportiva. Toda segunda-feira, 8 horas da noite, aguardo você aqui para trazer as melhores informações do esporte no Brasil, no Rio e pelo mundo inteiro. Vamos trazer muitas notícias aqui e hoje com um boletim especial do América. Isso mesmo, o segundo time para muita gente, mas também o primeiro time para grandes apaixonados por esse time do Rio, que pouco é falado na mídia, mas a gente aqui vai trazer os detalhes e atualização de todas as notícias relacionadas ao América, também do futebol carioca nas séries A e B, também toda a rodada do Brasileirão e, claro, futebol internacional. Todos os detalhes você vai acompanhar nesse Onda Esportiva que começa agora. Então eu peço para você se inscrever aqui no canal, deixar o like nesse vídeo e sempre compartilhar. Copie o link e joga lá nos grupos, WhatsApp, Telegram, Facebook. Siga a gente nas redes sociais, @TVOndaAzul, e também acesse nosso site tvondaazul.com.br. E como prometido na abertura logo desse Onda Esportiva, vamos trazer informações do América, até porque está na preparação para a Série B do Campeonato Carioca. O time vem sendo montado, fazendo alguns jogos amistosos, inclusive nesse fim de semana, pegando um time grande do Rio de Janeiro. Não é isso? Quem conta os detalhes é meu amigo Mário Linhares. E aí, Mário? Boa noite para você. Conta os detalhes do América. Boa noite, Emerson, boa noite, Deola, boa noite, Renato, e uma boa noite especial para você, que nos dá a honra da sua audiência. No último sábado, o América enfrentou a equipe sub-23 do Fluminense no estádio Giulite Coutinho, em Mesquita. A partida foi a terceira dessa preparação do América para a disputa da Série A2 do Campeonato Carioca, que começa no final do mês. Na primeira partida, o América enfrentou a equipe do Império Serrano, que disputa a Série C do Campeonato Estadual, equivalente à quinta divisão do Carioca, e o América conseguiu uma boa vitória, uma goleada por 4-0, e apesar da diferença técnica, da grande diferença técnica, a partida foi muito importante para fazer aqueles ajustes de posicionamento dos atletas. A segunda partida dessa preparação foi contra a Portuguesa da Ilha, um empate bom em 1-1, com uma equipe que vinha em fase final de preparação para a disputa da Série D do Campeonato Brasileiro e também na terceira rodada da Copa do Brasil, quando vai enfrentar o Corinthians. E o América, apesar do empate de 1-1, poderia ter vencido o jogo. Afinal de contas, colocou duas bolas na trave. Mas como o C não joga, terminou empatado. Essa última partida, vitória do América por 1-0 sobre a equipe do Fluminense, né, a equipe sub-23 do Fluminense, e com uma intensidade de jogo, um volume de jogo muito grande. Nos três jogos, o técnico Hermes Júnior colocou em campo praticamente todos os 34 jogadores do elenco. E eu destaco uma coisa muito positiva nessa preparação, é que nesse rodízio de jogadores, nessa entrada de novos jogadores no decorrer das partidas, a equipe não perdeu a intensidade, não perdeu a consciência tática, que vem sendo marca registrada nesse início de trabalho. O plantel tem um equilíbrio muito grande entre juventude e experiência. 20 dos 34 atletas são oriundos das categorias de base do América, que trouxe também alguns atletas experientes para reforçar o grupo, para reforçar o time, e entre eles, destaque para o Deola, que é nosso companheiro de bancada aqui, e a quem eu vou perguntar agora um pouco sobre esse início de trabalho, né? Sem dar muitos detalhes, porque afinal de contas, nessa pré-temporada, vale muito também o sigilo da preparação, não é? Aquela carta na manga que o técnico Hermes Júnior vai ter mais para frente. Boa noite, Deola, conta pra gente. Como é que está sendo essa preparação? Como é que está o dia a dia para a estreia da Série A2? Muito boa noite, Mário. Boa noite, Emerson. Boa noite, Renato. Boa noite a vocês que estão nos assistindo. Muito obrigado
por mais uma companhia. E é verdade, o América entra na reta final agora de preparação. E bons amistosos a gente está fazendo, bons jogos treinos o América está fazendo. E esse último contra o Fluminense, é o sub-23 do Fluminense, né? Então já é uma equipe profissional, vai disputar um campeonato nacional aí daqui a pouco. Então é muito importante para a gente sentir em que nível a gente está, né? É, antigamente faziam jogos contra sub-20, né? Não é a mesma coisa. Agora sub-23 aumenta um pouco mais a idade, você consegue ter um parâmetro um pouco maior. É uma equipe rápida, né? Então a gente enfrentou uma dificuldade que durante o campeonato talvez não seja não seja tão difícil, né? Uma equipe tão rápida quanto foi a do Fluminense, uma marcação muito forte. Na perda da bola eles faziam uma pressão muito, muito rápida. Isso dificultou e nos capacitou bastante nesse quesito, e deu para saber que mesmo tendo essa tomada de decisão muito rápida do Fluminense, a nossa equipe se comportou de uma forma muito positiva, né? A gente vem crescendo muito a cada jogo. Contra a Portuguesa também é um estilo de jogo diferente, e aí com o Fluminense deu para entender metodologias diferentes de jogos, e onde a gente vem a cada jogo evoluindo e tentando ser competitivo, porque é um campeonato difícil, só sobe um, né? A gente vem batendo na tecla aqui esse tempo todo que só sobe um, então a gente precisa estar bem preparado com esses jogos esses jogos mais difíceis, né? De equipes muito mais qualificadas, vem dando bagagem para a nossa equipe, e sentindo que o caminho vem sendo traçado, né? O Hermes vem colocando uma metodologia no trabalho, os jogadores assimilando essa forma de jogar. Então, obviamente, a gente sai muito feliz desses jogos treinos, né? Durante essa semana outros jogos acontecerão, para aí sim no dia 30 de abril a equipe já está pronta para poder enfrentar o Olaria. Valeu, volto daqui a pouco com tudo o que aconteceu no Brasileirão. Abraço! Valeu, Deola! E para falar mais de preparação, eu vou bater o papo aqui com o Renato Carioca, que além de companheiro de bancada aqui, é gerente de futebol do Becão. Fala, Renato, como é que foi a formação desse grupo? Como é que está sendo a integração dessa garotada da base no elenco profissional? Como é que está sendo aí esse planejamento de amistosos? Quais os próximos amistosos, os próximos jogos treinos antes da estreia do Becão na Série A2 do Carioca? Conta pra gente, Renato! Boa noite, Emerson, Mário, a todos que estão nos acompanhando neste momento. Então, é verdade, a gente vem se preparando, né? O América vem fazendo um trabalho de preparação há praticamente 30 dias, e a gente entende que é o período ideal. Vai dar um total aí de 45 dias para a estreia, dia 30, contra o Olaria. E, enfim, a gente acha que os jogos treinos são importantes, né? Enfrentamos adversários aí difíceis, no caso da Portuguesa, o Fluminense sub-23. O grupo se comportou muito bem, o Hermes conseguiu mesclar bastante, com praticamente todos participando. E, enfim, a gente tem um grupo jovem, né? Com bastante jogador formado no clube, e também alguns mais pontuais, experientes, que com certeza nos ajudarão bastante. Então, eu acho que o momento é bom, é importante essa mescla de juventude com experiência, jogadores comprometidos, né, com a camisa, com o clube. Enfim, a gente tem uma expectativa muito boa, apesar de saber que é um campeonato difícil, né, são 12 equipes bastante difíceis de enfrentar, mas nós estamos fazendo a nossa parte, trabalhando bastante, e eu tenho certeza que a gente vai fazer uma boa campanha, uma boa participação nessa A2 deste ano. Valeu, Renato, é isso aí, Emerson, essas são as notícias do América, que no próximo dia 30 estreia na Série A2 do Campeonato Carioca contra o Olaria, em local ainda a ser definido, já que o estádio Giulite Coutinho ainda não se encontra liberado para a realização de partidas com a presença de público. Uma fonte segura me garantiu que o América vai estrear junto da sua torcida. Se o Giulite Coutinho não for liberado, o mais provável é que a partida seja realizada em Moça Bonita. É contigo, Emerson.
Valeu sim, Mário Linhares, obrigado pelas informações. Agradecer também ao Deola e também ao Renato Carioca, que ainda voltam nesse TV Onda Esportiva, aqui na TV Onda Azul, toda segunda-feira, 8 horas da noite. Siga a gente nas redes sociais, @TVOndaAzul, e acesse nosso site tvondaazul.com.br. Não deixe de se inscrever aqui no canal, que é importante. Toda segunda-feira vamos trazer sempre informações do futebol, do América, também do futebol brasileiro e do futebol mundial. Então eu peço também a sua inscrição, deixar o like nesse vídeo e sempre compartilhar. E agora vamos falar sobre a segunda rodada da Série A do Campeonato Brasileiro. Tivemos rodada cheia nesse fim de semana, jogos importantes, vitórias acachapantes e, olha, muita informação para você ligado aqui nesse Onda Esportiva. Primeiro vamos falar dos resultados desse fim de semana. No sábado tivemos um empate entre Goiás e Palmeiras, 1-1. A vitória, goleada do América Mineiro para cima do Juventude por 4-1. A vitória do Corinthians para cima do Avaí por 3-0. Com 3 gols de Roger Guedes. E o Fluminense fora de casa venceu o Cuiabá por 1-0, gol contra do zagueiro Paulão. No domingo, de manhã cedo, o Santos venceu o Curitiba por 2-1. No Maracanã lotado, o Flamengo derrotou o São Paulo por 3-1. O Bragantino goleou o Atlético Goianiense por 4-0. Tivemos ainda a vitória do Internacional para cima do Fortaleza por 2-1, com um gol de D'Alessandro, que se despediu emocionado do futebol brasileiro e também do futebol mundial, esse craque argentino que é ídolo do Internacional. O Atlético Mineiro, líder da competição, venceu fora de casa o Atlético Paranaense por 1-0. E o Botafogo derrotou o Ceará também fora de casa por 3-1. A classificação nesse momento é a seguinte: Atlético Mineiro e Corinthians, os dois times na liderança com 6 pontos. O Bragantino, terceiro, com 4 pontos. E o Flamengo fecha o G4 também com 4 pontos. Ainda tem 4 pontos. Santos, Fluminense, com 3 pontos. São Paulo, em sétimo. Coritiba, América Mineiro, Botafogo, Cuiabá, Ceará, Internacional, Avaí. E na 15ª colocação, Palmeiras tem 1 ponto, assim como Juventude e o Goiás, 17º, abrindo a zona de rebaixamento. O Atlético Goianiense é o 18º também com 1 ponto e ainda não pontuaram. 19º, Fortaleza, e o Atlético Paranaense, que nesse momento é o lanterna da competição. E daqui a pouco vamos trazer detalhes da Série B do Campeonato Brasileiro. E no sábado teve o encerramento da segunda rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. Resultados importantes, os times chamados grandes estão acabando decepcionando um pouquinho nessa abertura de Série B do Campeonato Brasileiro 2022. Mas vamos agora aos resultados que começaram a partir da terça-feira, onde tivemos 0-0 entre Vila Nova e Novo Horizontino. O Cruzeiro venceu o Brusque por 1-0. Na quinta-feira tivemos Criciúma 1, Londrina 0. Já na sexta-feira, o Grêmio, jogando em casa, foi derrotado pela Chapecoense por 1-0. Ainda na sexta, o Bahia, fora de casa, derrotou o Náutico também por 1-0. No sábado, Operário 2, Ponte Preta 0, Ituano e CSA 0-0. Sampaio Correia e Tombense 1-1, tivemos ainda um empate entre Guarani e Sport, e o Vasco fora de casa ficou apenas no 1-1 contra o CRB, jogando em Maceió. Nesse momento, o Bahia lidera a Série B com 6 pontos, o segundo colocado é o Operário com 4, a Chapecoense em terceiro também com 4, e o Sport fecha o G4 com 4 pontos. Dos times grandes, o Cruzeiro está na 8ª colocação com 3 pontos, o Vasco em 9º com 2, e o Grêmio está na zona de rebaixamento com apenas 1 ponto em 17º colocado nessa Série B, que, olha, promete ter grandes jogos e muitas surpresas ainda durante essa temporada. E agora, nesse Onda Esportiva, vou trazer novamente Deola e Renato Carioca. Os dois vão falar sobre os principais resultados das séries A e B. Primeiro, Renato Carioca, falando sobre os times do Rio, os resultados desse fim de semana, de times como Flamengo, Fluminense, Botafogo e o Vasco. E aí, Renato, o que você achou desses resultados dos 4 grandes clubes do Rio nas séries A e B? Comenta aí pra gente. Boa noite. Em relação à rodada do brasileiro, acho que o Flamengo voltou, né, a ser aquele Flamengo envolvente, aproveitando as oportunidades, né, com muito volume de jogo e praticamente controlou o jogo todo. O Fluminense buscou um resultado importante, né, fora de casa. Sempre é difícil enfrentar o Cuiabá, e conseguiu um resultado aí muito bom, 3 pontos importantes fora de casa. O Fluminense já vem com uma equipe bem competitivo, uma equipe bem trabalhada pelo Abel e tem conseguido, né, manter uma certa regularidade. O Botafogo, que me surpreendeu bastante também,
né, com vários jogadores contratados recentemente, conseguiu fazer um bom jogo contra o Ceará. Também demonstrou um futuro aí, provavelmente, de bastante qualidade. Eu acho que o time tem a evoluir, tem bons jogadores. É lógico que sentem um pouco esse início, né, do entrosamento, mas acho que foi uma bela surpresa a vitória do Botafogo fora de casa. E o Vasco continua a luta, né, na Série B. E é um campeonato difícil. Eu acho que você não pode se distanciar ali da frente, tem que estar sempre entre os 5 ali, 6, para poder chegar na reta final e brigar pela vaga para a primeira divisão. Eu acho que o importante é isso. E o Vasco vem com muita dificuldade, é uma competição muito difícil, com grandes clubes também. Mas o que importa é isso, é conquistar pontos, buscar esses pontos e procurar estar sempre próximo ali no início da tabela. Valeu, Renato, obrigado pela sua análise, mas agora eu quero saber o comentário do Deola sobre os resultados dos times grandes de São Paulo na Série A do Campeonato Brasileiro. Corinthians, São Paulo, Santos, Palmeiras. E aí, Deola, o que você achou dos resultados desses times? Duas vitórias, um empate e uma derrota. Eu quero saber a sua opinião. Boa noite, meu amigo. Então, Emerson, no Campeonato Brasileiro, falando um pouco agora da parte de São Paulo, quando instalaram o VAR, eles nos prometeram que não ia ter mais confusão, que as decisões iam ser mais acertadas, as coisas iam acontecer sem tanta confusão. Pois é, não é o que está acontecendo, né? Dois jogos que eu vou comentar aqui, os dois tiveram interpretações do VAR. Muita gente pode achar equivocada, eu particularmente acho equivocada algumas interpretações que o VAR acabou tendo, né? No caso do Palmeiras, que eu acabei ouvindo a transcrição, né, do VAR, o áudio do VAR, né? A pessoa da cabine tomando decisão que é para ser tomada do árbitro, né? Uma falta, ele que está lá na cabine acabou tomando uma decisão. Então eu acho que está muito equivocada essa atuação do VAR. Isso tem prejudicado realmente o que era para ser algo bom, que era para ajudar, está prejudicando demais. Tem que ser revista essa atuação do VAR aí, porque eles estão focando em coisas que, né, que não tem muito a ver, e invertendo muito a jogada. Continua sendo muito interpretativo, só que agora eles têm a câmera em câmera lenta, né, a câmera lenta para poder ter a interpretação e, a meu ver, de forma equivocada muitas vezes. Agora, dentro de campo, Goiás e Palmeiras 1-1, Goiás com esse gol duvidoso do VAR, e o Palmeiras, aos 50 minutos, o Rony achou uma pintura. Que golaço! Depois do escanteio, chegou de primeira, parecia que ia mandar lá na lua, e acabou acertando um lindo chute na gaveta. O Santos acabou ganhando, né, com aquele lance do VAR, né, aquele lance interpretativo também, né, acabou ganhando 2-1 do Curitiba. Corinthians e Avaí 3-0, Corinthians, né, fez um bom jogo, né, depois de tantas críticas, né, da torcida. O Corinthians acabou fazendo uma grande partida. O Bragantino Red Bull não tomou conhecimento do Atlético Goianiense. Primeiro gol num erro de saída de jogo do Atlético Goianiense. Depois o Bragantino fez dois gols, não sequenciais, né? Fez dois gols de bola parada, dois gols de escanteio, sendo muito forte. É uma jogada muito forte no futebol, para mim. Na minha opinião, até ainda hoje, a bola parada é o que domina, né? Muitos se tentam fazer jogadas trabalhadas, jogadas de criação, mas o fato é que é muito mais difícil sair gol de criação. O que é muito mais fácil é sair gol de bola parada, né? Então, dois gols de escanteio, né? E também uma jogada trabalhada. Né? E a parte negativa do pessoal de São Paulo é realmente o São Paulo, né, que tudo bem, jogou contra o Flamengo, é uma, né, uma das principais equipes aí do Brasil, e era para ser muito mais, tá? Se não fosse as grandes defesas do Jandrei fez algumas defesas cara a cara, né, que poderiam ter sido pior o resultado. 3-1 ficou barato para o São Paulo. Né? E aí é o único time de São Paulo que não pontuou. Valeu? Forte abraço a todos, Deus abençoe, até segunda que vem. Tchau, tchau.
E agora vamos aos principais jogos dessa semana até sexta-feira, para depois a gente também fazer uma agenda do fim de semana, até porque nesse meio de semana tem Copa do Brasil, Campeonato Inglês, final da Copa da Itália, tem muitas informações aqui no seu Onda Esportiva. Na terça-feira, 4 jogos pela Copa do Brasil. O CSA recebe o América Mineiro, o Bahia recebe o Azures do Paraná, o Fluminense recebe o Vila Nova de Goiás e o Remo joga contra o Cruzeiro no Pará. Ainda na terça-feira tem um clássico do futebol inglês pelo Campeonato Inglês, Liverpool e Manchester City às 4 da tarde. E ainda na terça-feira temos jogos importantes pelo Campeonato Espanhol, como Betis e Elche e Vila Real e Valência. A Copa da Itália tem a sua final, primeiro jogo, Inter de Milão e Milan, o clássico de Milão, jogando às 4 da tarde na final da Copa Itália na terça-feira. Já na quarta-feira, outros jogos importantes pela Copa do Brasil, Goiás e Bragantino, Atlético Mineiro e Brasiliense, Fortaleza e Vitória, Tocantinópolis e Atlético Paranaense, Coritiba e Santos, Juventude e São Paulo, Tombense e Ceará, Portuguesa do Rio de Janeiro contra o Corinthians e o Ceilândia contra o Botafogo, todos esses jogos válidos pela terceira fase da Copa do Brasil. Ainda pelo Campeonato Inglês, tem o clássico Chelsea e Arsenal, além de Newcastle e Crystal Palace, Manchester City e Brighton. O Everton recebe o Leicester, também jogo válido pelo Campeonato Inglês. No Campeonato Espanhol, temos jogos na quarta-feira, o Atlético de Madrid jogando contra o Granada e o Real Madrid fora de casa jogando contra o Osasuna. Já na quinta-feira, mais um jogo pela Copa do Brasil. Atlético Goianiense e Cuiabá jogam às 9:30 da noite. Pelo Campeonato Brasileiro da Série B, temos Grêmio e Guarani, Londrina e Novo Horizontino. E no Campeonato Espanhol, o Barcelona joga às 4:30 da tarde, fora de casa, contra o Real Sociedad. E para fechar, na sexta-feira, vamos ter dois jogos importantes pelo Campeonato Brasileiro da Série B. O CSA recebe o líder Bahia às 7 da noite e às 9:30 da noite, Chapecoense e Vasco jogam na Arena Condá. Essa é a agenda de terça a sexta-feira com os principais jogos do Brasil e pelo mundo aqui no seu Onda Esportiva. E a agenda do fim de semana, vou falar apenas dos jogos do Campeonato Brasileiro da Série A e B, jogos importantes que vão agitar esse fim de semana. No sábado, jogos pelo Campeonato Brasileiro da Série A. Bragantino e São Paulo jogam às 4:30 da tarde. Atlético Paranaense e Flamengo no mesmo horário. Às 7 da noite, Fluminense e Internacional. E o Palmeiras e Corinthians, o clássico de São Paulo, também às 7 da noite. E às 9 horas do sábado, Atlético Mineiro contra a equipe do Coritiba. Pelo Campeonato Brasileiro da Série B, 11 horas da manhã, Criciúma e Sport, 4 da tarde, Ponte Preta e CRB, 18:30, Sampaio Correia e Brusque, 19 horas, Ituano e Vila Nova, e também às 19 horas tem Tombense e Cruzeiro, os dois times de Minas Gerais. No domingo, um jogo apenas pelo Campeonato Brasileiro da Série B, o Náutico recebe o Operário às 4 da tarde. Essa é a agenda do fim de semana das séries A e B do Campeonato Brasileiro. É isso, galera. Esse foi o seu Onda Esportiva toda segunda-feira, 8 horas da noite, aqui na TV Onda Azul. Você que ainda não conhecia esse canal, seja muito bem-vindo e peço para você, se inscreve logo aqui no canal, que é importante a sua inscrição, deixe o like nesse vídeo e sempre compartilhe. Copie o link e joga para todo mundo, avisa que o Onda Esportiva já está no ar com muitas informações do futebol do Brasil e do mundo, e agora vamos falar muito também sobre o América, que também não tem grande de mídia sim, mas aqui vai ter um espaço muito grande para você, torcedor americano, e para você que simpatiza por esse time que vai disputar a Série B do Campeonato Brasileiro. Você soube de todos os detalhes aqui no seu Onda Esportiva. Siga a gente nas redes sociais, @TVOndaAzul, e também acesse nosso site tvondaazul.com.br. Você que quer fazer uma parceria, um comercial aqui na TV Onda Azul, no nosso site tem todos os contatos e você vai acessar no www.tvondaazul.com.br. Grande abraço, ótima segunda-feira. A gente volta segunda-feira que vem, 8 horas da noite, aqui na TV Onda Azul. Grande abraço, tamo junto, valeu, fui!